Oi, gente, bom dia! Pilotando fogão com a Lene na cozinha para mais uma receitinha. E essa receitinha é de aipim, um lanche de aipim que nós vamos fazer. Geralmente no café da manhã eu gosto de tomar café com leite e comer o aipim, cozinho e como, até mesmo sem passar manteiga. Só que tem pessoas que não gostam de comer aipim desse jeito. Aí eu vou fazer aqui um lanche que eu tenho certeza que a pessoa vai comer o aipim no café da manhã, vai esquecer o pão pelo menos nesse dia e vai comer esse lanchinho, né, Arthur? Então, tô doido para aprender essa receita, porque eu também não gosto de comer aipim puro. Então você vai comer hoje. Vamos para a receita. Então, o que que a gente faz primeiro? Cozinho o aipim com água e sal, amassa o aipim com garfo, se não tiver aquela maquinazinha. Ó, eu amassei com garfo, então ficou esses negocinhos aqui, ó, essas cordinhas que fica no aipim. Eu vou colocar um pouquinho de sal, porque o meu aipim, por mais que eu tenha colocado sal nele, ele não salgou. Então, é uma receitinha que ela é saudável. A única coisa que nós vamos colocar aqui vai ser o óleo na hora de fritar e mesmo assim muito pouquinho mesmo. Aí aqui, ó, aipim amassado. O que que nós vamos fazer aqui agora? E ele tá super sequinho, tá vendo? Só tirar essas cordinhas aqui, ó. Aí faz assim, ó. Tem a cordinha, hein? Ó, pega o aipim. Ainda mais quando ele tá sequinho, fica maravilhoso. Aqui, ó. Põe queijo. E aqui nesse queijo, eu vou colocar uma pitadinha de orégano, ó. Queijo e uma pitadinha de orégano. Aí, o que nós vamos fazer aqui agora? Agora nós vamos fechar. E ele sequinho, ele nem gruda na mão. Aí, Arthur, ao invés de eu enrolar igual bolinho, eu vou fazer isso com ele, ó. Eu vou dar essa achatadinha aqui, ó. Vai ficar igual um hambúrguer. Igual um hambúrguer. Aí, se tiver dificuldade pra enrolar o bolinho, né? O lanchinho, o aipim, aí vocês molham a mão com água, que fica super fácil. Aqui, ó. Ele tá assim. Agora eu vou levar na frigideira. Vou untar a frigideira e vou levar para fritar. Vamos lá? Untei a frigideira com óleo. Você pode untar também com azeite, óleo de coco. Deixa eu esquentar um pouquinho, né? Um pouquinho. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar ele dourar de um lado. Dourou de um lado, eu viro. É somente isso. Esse é o lanchinho? Esse é o lanchinho. Ah, esse eu vou aprender a fazer então. Não, vai aprender? Já aprendi, né? Ah, tá. Então vamos lá. Então, gente, então dourou de um lado, eu daqui a pouco viro. Aí o que que você faz? Você vem aqui de vez em quando, dá uma olhada para ver se tá douradinho. Essa já até dourou um pouquinho, ó. Mas não é o suficiente. Eu gosto de mais douradinho, né, pessoal? Ó. E olha, não usa quase óleo nenhum. Esse é o bom. E o Arthur me pediu agora para eu fazer um todo temperado, não é isso, Arthur? Como é que você falou? Eu perguntei se eu poderia fazer um mais temperado, com mais gosto, sim, sabe? Na Sim, massa? isso. Sem ser só o sal, no caso. Sim. Vamos fazer então? Dá para fazer. Dá para temperar a própria massa ali com outro. Olha só, coloquei alguns temperinhos aqui. Orégano, esse tempero seco. Coloquei um pouco também de queijo parmesão. Então, eu vou misturar aqui, ó. Então, isso não precisa nem rechear com queijo.
Se não quiser, não precisa, que eu já coloquei requeijão. Requeijão não. Queijo Coloquei parmesão. queijo parmesão na massa. Então não há necessidade. Olha que cheirinho gostoso. Aí o nosso lanchinho ficou pronto, gente. Olha só que beleza. Quase nada mesmo. É só mesmo untar a frigideira e os nossos bolinhos de aipim estão prontos. Uma nova maneira de comer aipim. Com certeza você vai gostar. Ah, e eu esqueci de abrir um para vocês verem, gente. Ó, não pode. Vamos abrir esse grandão aqui, ó. Esse grandão é do Arthur. Mas ele é cheiroso, né? Muito cheiroso. Olha, pessoal. Olha isso aqui com queijinho por dentro. Que maravilha. Vamos agora lanchar. Vamos fazer um cafezinho e vamos pro lanche.